Salve, salve seus mitos! E aí, tudo bem com vocês? Estamos na área para mais um vídeo com as dicas de escalação da rodada 24 do Cartola FC. Galera, tivemos mais uma rodada emocionante aí com várias mitadas e o Cartola, hein, quem diria, trolando os cartuleiros, colocando Bruno Henrique como dúvida no jogo contra a Chapecoense. Porém, mesmo assim, galera, a gente bancou o Bruno Henrique nos nossos times, o time Micweb Team e também o MWG, é o mito, que é o nosso time mais ousado. E ainda tivemos aí Tadeu, que mitou, como já é de costume, Jordi, que deu uma boa decepcionada, e Goberto fazendo 12 pontos sem marcar um gol sequer. Então, galera, já deixa o seu like também, se inscreva e ative o sininho para receber as notificações de novos vídeos. Galera, vocês podem ver a pontuação do nosso time principal, Micweb Team FC. Fizemos aí 78.47 pontos. O Barateza fez 54.49 pontos. O nosso time MWG Mito fez 73.25. E mesmo assim, a gente estava com os jogadores do Palmeiras, perdemos o SG. Porém, o time foi muito bem, mesmo sem o SG do Palmeiras, beleza? Lembrando que o mercado vai fechar na quarta-feira, então fiquem muito atentos para a escalação dos seus times, beleza? Já quero também deixar uma outra informação, galera. A gente vai fazer a escalação aqui dos nossos três times, por isso o vídeo vai ficar um pouco mais extenso. Então já quero também falar das nossas redes sociais, Facebook, Twitter e também Instagram, onde sempre postamos informações e atualizações dos nossos times. Galera, se vocês quiserem receber mais informações de dicas de escalação, você pode participar do nosso grupo do WhatsApp, o link está aqui na descrição do vídeo. Já quero deixar um abraço para a galera do nosso grupo do WhatsApp, que é parceria, tamo junto, vamos que vamos. Então, galera, vamos aqui para a escalação dos nossos times. Antes da escalação, quero falar do desempenho do nosso time principal na Liga dos Youtubers, organizada pelo Camila Liga Joga 10 dos Youtubers, beleza? Então aqui, galera, o ranking geral está da seguinte forma. Nós estamos aqui na sétima posição com 1.782.55 pontos. O líder é o Cartola Kleber Esportes, o nosso parça. A segunda posição é Cartola do Sevin com 1.859.73. Na terceira temos canal Cartola Tradicas. Na quarta, Braga FC. Na quinta, Milton Safadão. Na sexta, time do canal Zord Games. E nós estamos aparecendo aqui na sétima posição. Galera, aqui na descrição do vídeo tem o link para você poder acompanhar todos os nossos times. Agora vamos falar como ficou o desempenho dos cartuleiros na última rodada. Na última rodada nós ficamos aí na sexta posição com 78.47. Quem foi o líder foi o Cartola Bom de Bola do nosso parça Glauber Bom de Bola. A segunda posição ficou com VM10FC. A terceira, Esquadrão de Ouro CFD. A quarta, Mitos Cartola Brasil. A quinta, Jó201930 do Renato Vargas. Nós ficamos aí na sexta, apenas uma diferença de 0.50 da quinta colocação. E galera, também vou enfatizar aqui uma outra informação importante. Vamos falar como está o desempenho aqui dos cartuleiros referente ao retorno, galera. Isso mesmo. No retorno nós estamos aqui, ó, na terceira posição. Que é o líder do retorno é o Zord com 350.99 pontos. A segunda posição é com VM10FC com 332.83. Nós estamos aparecendo aqui na terceira posição. A quarta está com o Cartola Bom de Bola. E a quinta, Cartola Charles Miller. Esse daqui são os cartuleiros com as melhores posições do retorno, beleza? E agora vamos falar da nossa Liga Mito no Cartola. E aqui, galera, na nossa Liga Mito no Cartola, o campeonato está da seguinte forma. Temos aqui o B13 de Maio na liderança. Nós estamos na segunda posição. A terceira posição está com o Qatar FC. A quarta com o Renato Madureira FC. E a quinta com o Cancheiro Futebol Clube. Esses daqui são os 5 melhores do campeonato. Agora eu vou falar do desempenho da última rodada. Galera, a primeira posição ficou com Raridade Futebol Clube. A segunda com o Time de Ouro 43. A terceira é Renato Madureira FC. A quarta, Nacional de SG. Nós ficamos na quinta posição. A sexta com FC Anderson Mito. A sétima com Two Life. A oitava com Leandro Levi FC, a nona com Mezenário FC e a décima com Cartola G.Paz. Esses daqui são os 10 melhores da rodada 23. Então galera, chega de blá blá blá
E agora vamos para a escalação dos nossos times. E aqui, galera, no nosso time principal nós estamos no esquema tático 4-3-3. Nós temos aqui no gol o goleiro Douglas do Bahia, custando 14,27. Vai enfrentar o São Paulo. A nossa lateral é formada por Rafinha e Bruno Cortez do Grêmio. Nossa zaga, a gente tem a volta do Pedro Jeromito, custando 13,01 cartoletas. E Pablo Mari, que deu uma boa mitada aí no jogo contra a Chapecoense. O nosso meio de campo é Rodrigo Lindoso, que está indo muito bem, está fazendo boas pontuações nas últimas rodadas. Everton Ribeiro, que pode armar as jogadas ali, dando passe também, marcando gol. E o meia Alisson do Grêmio, custando 8,32 cartoletas. Já para comandar o nosso ataque, Bruno Henrique é o capitão também desse time, custando 21,91 cartoletas. O nosso segundo atacante é Gilberto, como eu disse aí no começo do vídeo, ele fez de ponto sem marcar um gol sequer. E o nosso terceiro atacante é Dudu, custando 19,22 cartoletas. E para comandar o nosso time principal, JJ, custando 15,39 cartoletas. Então o time principal está custando 160,24 cartoletas. Por enquanto, esse daqui é o nosso time que vai participar das principais ligas do nosso canal, beleza? Então agora vamos para a escalação do nosso time bom e barato. E aqui, galera, no nosso time Mickey Web Barateza, também estamos na formação 4-3-3. Porém, é um time muito mais em conta para você, cartoleiro, que está com poucas cartoletas e precisa pontuar e também ganhar algumas cartoletas a mais. Então o nosso time vem com Diego Alves, custando 8 cartoletas. A nossa lateral é formada por Léo Moura do Grêmio e René do Flamengo. A nossa zaga é David Braz e Juninho do Bahia. No meio de campo nós temos Elber do Bahia, Patrick do Internacional e Reiner do Flamengo, custando apenas 2,94 cartoletas. O nosso trio de ataque é formado por Wellington Paulista. Todo jogo ele está guardando o golzinho, fiquem de olho nele. O nosso segundo atacante é Vitinho do Flamengo, já metemos a faixa de capitão, e PP do Grêmio, custando 5,01 cartoletas. E para comandar o nosso time, Renato Gaúcho, custando 12,60 cartoletas. O time bom e barato, galera, ficou custando 94,15 cartoletas. Mais informações vocês podem encontrar em nossas redes sociais. Então agora vamos para a escalação do nosso time mais ousado, o MWG Eumito. E aqui, galera, no nosso time MWG Eumito também estamos no esquema tático 4-3-3. Lembrando que ele é um time mais ousado, é um time com uma escalação mais arriscada. Por isso nós temos aqui os quatro defensores do Grêmio. Estamos aqui com o goleiro Tadeu, que mitou aí na última rodada. A nossa lateral é formada por Léo Moura e Bruno Cortez. A nossa zaga é David Braz e o Pedro Jeromito. Já no meio de campo nós temos Gerson, Everton Ribeiro, que é o capitão do time, e Léo Cittadini, o garoto do Atlético Paranaense com H, está mitando nas últimas rodadas, está com uma ótima média nos últimos jogos, então também vale a pena ficar de olho no Léo Cittadini. E no ataque a gente vem com Luan do Grêmio, Wellington Paulista e Bruno Henrique do Flamengo. E para comandar o nosso time MWG Eumito, Renato Gaúcho. Então o time mais ousado, MWG Eumito, ficou custando 140,27 cartoletas. Beleza, galera? Então esses daqui são os nossos times para a rodada 24. Mais informações vocês encontram em nossas redes sociais, que já deixei o endereço para vocês aqui na descrição do vídeo. Desde já quero desejar uma boa sorte, uma boa escalação. Fiquem com Deus, que é a base de tudo. E até a próxima. Fui!